Eu vou separar o que é meu e o que é seu. Eu fico num lado do apartamento e você fica no outro. E não fale comigo. Você que não fale comigo, traidora. Pra você, eu sou a mudinha. Eu que sou a mudinha pra você, tá? Eu só não podia imaginar que o mudinho tivesse tanto mau gosto. Se bem que eu desconfiei, né? Quando eu vi que não tinha nenhum desenho, só os antigos. Mas eu nunca pensei que ele fosse um desesperado, coitado. Que fosse cair nos braços do primeiro espantalho que aparecesse. E eu nunca pensei que ele fosse perder tempo com uma vassoura de piaçava. E não fale mais comigo que eu já disse. Eu não falei com você. Falei com as paredes, não é paredes? Com vocês que eu falei. É por isso que vocês estão assim, tão rachadas, não é? Pelas coisas horríveis que viram. Eu só falando com a mesa. Sabe, mesa, é por isso que você está torta. Por conta dos pavores que teve que assistir nesse apartamento. Bárbara? Lourdes. Ai, estou com muitas saudades do mudinho. Que saudades, Bárbara. Celso, elas quase me mataram. Ah, mas elas fizeram muito mal. Elas deviam ter te matado, mudinho. Eu te falei que você estava indo longe demais. Ah, no começo você me incentivava. Mas não era pra ter durado tanto tempo, criatura. É claro que um dia ou outro as duas iam descobrir que você estava mentindo. Eu só fico me perguntando, como será que elas descobriram? Isso não importa. Hã? Agora é você partir pra outra. Ah, Celso. Sabe que eu já estou com saudades. Saudades de quem? Das duas. Ô, mudinho, eu acho que você está precisando de uma camisa de força. Fabio, com licença. Eu vou tratar da minha vida. Candoquinha, eu quero conversar com você um pouco. Celso, não insista, por favor. Por favor, Candoca, deixa eu conversar com você só um pouquinho. Olha, me dá uma oportunidade, uma só. Celso, o que tínhamos pra dizer já foi dito. Agora me deixa em paz. Está muito bonita essa gravata combinando com o lenço. É, obrigado. Candoca, minha filha, olha só quem está aqui. Heitor. Candoca, eu vim lhe fazer um convite. Convite? Por favor, Candoca, você tem que aceitar. Agora que eu terminei o meu compromisso com a Bianca de uma vez, eu vim lhe convidar para me acompanhar ao casamento. Que casamento, Heitor? Ora, Candoca, então não está sabendo? Mamãe vai casar com um milionário. Como é que o papai está, meu filho? Ai, pai, mas que noivo elegante como o senhor não há de haver nunca nesse mundo. Mas não parece nem meu pai, parece mais irmão. É uma coisa de dentro, filho, você sabe? Eu fico emocionado. Eu vou lhe contar uma coisa, meu filho. Você sabe que quando pessoas já avançadas em idade vão se casar, começam os invejosos, os comentários maldosos. Olha lá, lá vai ele. Vai entrar na igreja de Bengala. Lá vai ele se arrastando de muleta. Mas com o papai não, meu filho. Eu quero que tenham inveja do papai. Sim, inveja do par que eu farei com a minha adorável noiva. Para com isso. Olha só, vai espiando, muita menina, mocinha, não chegaria a meus pés. Olha só, elegância, eu quero vestido bem curto, bem alinhado.
É, a senhora pode ter certeza que noiva mais original nunca entrou naquela igreja. Isso, minha filha, vai elogiando muito. Porque breve eu estarei casada, cheia de dinheiro, casada com um milionário. Vou encomendar muitos vestidos, muitas roupas, muitas toaletes e muitas joias. Joias que não acabam mais. Ai, meu Deus. Vai elogiando.